montados, tá? Você tem que cuidar que cada anel tem que ficar 120 graus do outro. Como assim? O pistão é uma circunferência, 360 graus, né? Então, dividindo por 3, eu tenho 120 para cada. Então, ó, por exemplo, o pistão vai ficar para frente aqui, ó, na setinha. Tá vendo a setinha aqui? Tá aí, a setinha, ó. Para frente. Então, um anel tá aqui. O próximo anel tá a 120 graus dele, que tá aqui assim, ó. Tem que ir um pouquinho mais, depois você arruma. E o próximo de cima a 120 graus. Ele vai dar 120 graus daquele lá, porque cada abertura não pode se alinhar, senão vai subir óleo e o carro vai fumar. Tem que fazer isso em todos e conferir na hora de montar, tá? Aqui as bielas, ó, as bronzinhas de biela fechadas, metal leve com unha. Qual é a referência da bronzina de biela? Tá aqui, ó. Conrod Bearing. Bronzina de biela Fiat Fire 1.3, 1.4 e 1.4 Evo. 1.38 e 16, 1.4 e 1.4 Evo. Esse aqui é 1.4 Fire normal, tá? Tá aqui a referência dela. Essa aqui é um standard porque foi trocado o eixo, tá? Então, beleza. E as bronzinas de mancal, também metal leve. Bronzinha de mancal Main Bearing. É o mesmo do 1000, tanto 8 quanto 16 válvulas. 1.3, 8 e 16 válvulas, 1.4 e Evotec. Tá? Aqui o código dela. Tá aí as bronzinhas. Os anéis que tá usando aqui, tá usando 0,40, que foi aberto o bloco medida 0,40. Então é 72,40. É um anel da KS. É esse kit aí, tá? Tudo que eu falei de top, de montagem, tá aqui na referência, tá? Do anel. Inclusive a posição que eles ficam aqui em relação um ao outro, tá vendo? Tá tudo aqui no manual que vem na caixa do KS. Metal leve não manda manual, KS manda. Tá aqui. E essa identificação aqui sempre é enviada para dizer quem é o anel 1, quem é o anel 2, quem é o anel 3. Tem aqui o desenho da referência, fica aqui os conjuntinhos dentro, tá? Agora tem que colocar a ferramenta para fechar os anéis para poder entrar lá no pistão. Lembrando que aqui para frente, o cara que montou a retífica já montou a biela do lado certo, porque tem lado certo e lado diferente, ó. Se ele montar errado, ele vai ter que desmontar, porque daí ele vai estragar teu sistema aí, né? Então tá aqui, ele numerou também, ó. Essa aqui é a 3, ó. Então tá tudo numerado para saber quem é o cilindro de quem aí, tá? Com o motor original, com peça original, você não vai pegar e ficar balanceando ali, tirando peso. Até porque, ah, não sei o que você queira fazer, né? Se for o motor, se for seu, né? Igual eu fiz no meu. Mas esse aqui, como é do Jonathan, e ele que, Jonatas, e ele que vai montar e fazer, eu não vou ficar balanceando, até porque se eu fosse balancear, eu escolhi o pistão certo, a biela certa, já que já está montado. Então, enfim, já foi feito parte na retífica aí. E esse resto é feito aqui. Eu não consegui mostrar montando o pistão com a cinta. Essa cinta aqui, para comprimir os anéis, tá? Eu já mostrei em outros vídeos aí. E aqui, ó, eu coloquei 20 newtons mais 40 graus. 40 graus, como é que você vai medir isso aí? 90 é fácil, né? Que é só assim, né? 40 graus não tem como você medir no olho, né? Ó, eu uso essa ferramenta aqui. Dá pra você botar imprimir um disco 360 graus, marcar e fazer, adaptar, o que você quiser. Mas o aperto é esse, tá? 20 newtons, 2 quilos, mais 40 graus nas bielas. Aqui bomba de olho nova, tá? Trocada. Ela já vem com retentor. Tem que se ligar na hora de montar aqui pra não cortar o retentor aqui, ó. Tá? E ela vem também com uma junta de papel, só que eu passei cola para grudar o papel na bomba, porque a junta de papel é solta. E passei cola no papel grudar aqui também, para ficar bem vedadinho, ó. Lembrar de limpar aqui antes, porque o resíduo da outra junta pode atrapalhar a vedação da bomba, tá? Os parafusos dela tem que ter guardado certinho, tem o tamanho certo. Torque de 1 kg. Aí também aqui, ó, torque de 1 kg e vem o O-ring, tem que medir isso. Tem que fazer certinho para não dar vazamento. Se não ficar assentado, ou se o O-ring morder, aí ele não consegue puxar o óleo, daí já dá problema no carro, tá? Então vê certinho aí. Flange traseira, o retentor do virabrequim. Ela vem com esse plástico aqui para você passar ela no aqui no virabrequim, ó. E ela não precisa de cola, tá? Ela já tem uma cola deles aí que vai dar certinho. Então, só colocar ela aqui assim, ó. Ó. Casadinha,
E daí passou. Passou aqui, ó. Ali alinhou os furos, parafusou, acabou. Parafusinho também é só 1 kg de torque, é fininho, né? Tentou traseiro, tá aqui do volante. Ó, você vai ver que tem uma câmara aqui, ó. Tá vendo? Que é bem na reta daquela peça que eu falei para que não usar passar cola. Porque o óleo vai ficar aqui dentro. Mesma coisa que na frente tem a câmara, ó. Você não tinha que passar cola porque ele vai empurrar, deixar o óleo passar aí. Então tá aqui parte de baixo, parte de força montada praticamente. Vai faltar a cárter aí, né? Somente. Quem ia deixar o dono montar o motor, já adiantei um monte, né? Biela, pistão, biela, virabrequim, bomba de óleo, redentor traseiro e volante. Tá aí, volante. Agora eu vou deixar pra ele aqui. Embreagem, que ele vai ter que montar. Cárter, tem que lavar o cárter, né? Não lavou, não pôde lavar. E depois no carro lá a gente monta a parte de cima, cabeçote e tal. Mas já adiantei um monte, né? Faltando que eu sou bonzinho aí. Ó, tá aqui a parte de baixo montada, né? Não sei se eu falei. É, vira brequim. Aqui tem os parafusos, os M10 e aqui os M8. Aqui o torque desse é 20 newtons, 2 kg, mais 90 graus. E o torque desse aqui, que é o M8, é 30 newtons, tá? A sequência de aperto à frente do motor é aqui, né? Aqui a traseira. Você vai usar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quer dizer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Aí depois 11, 12, 13, 14, aí 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pra ficar tudo certinho. Depois você vê como é que ficou o motor. Aqui tá com a biela também. A biela é, ai, salvo engano, eu acho que eu falei no vídeo, não sei, 40 graus, como é que é? 40. É, acho que é 20. Não sei se é 20 litros e 40 graus. Acho que é isso, ou é 30 litros e 40 graus. Eu falei no vídeo aí. Não tô me lembrando agora. Esse parafuso aqui, a bomba, tem o O-ring, fala que é 10 newtons, tá 1 quilo. Aqui também, 10 newtons. Esse aqui eu tenho que olhar no catálogo ainda, não tá apertado, ó. Só tá aqui. Usei cola só na parte de fora, igual eu mostrei aí. Da bomba também, a capa usei cola. Tem uma junta, mas usei cola também. A traseira aqui eu não usei cola nada. Volante aqui, 44 newtons, que dá 4 quilos. Tem a juntinha dele aqui, esse metal aqui, ó. Tá torqueado. Eu travei ele com parafuso, igual eu travo, que bota um parafuso grande, outro aqui de cabeça e travo pra ele não ficar rodando. Tá aqui montado parcial. Pera aí que eu vou virar ele aqui agora. Pra gente ver o virabrequim. Pera aí. Ai. Tá aqui. Deixa eu esperar. Pior que eu não tenho como encostar ele no chão por causa da bomba de óleo. Deixa eu ver se eu consigo filmar. Eu vou pegar uma chave 15 pra gente rodar aqui, ó. E daí eu vou mostrar o pistão ali, botar a câmera por baixo. Porque aqui só vai dar pra ver assim, ó. Tá vendo aí? Vou tentar mostrar aqui. Vou tentar mostrar aqui, tá? Eu escolhi o virabrequim no chão. Tô segurando ele com o pé e vou girar o bloco pra vocês verem o pistão subindo. Tá aí? Ó. Pra ver o movimento tá livre, tá? Eu testei sem a bomba. Mas eu não lembrei de mostrar. Então, só pra você entender como é que tá aí. O movimento tá livre. O virabrequim tá no chão. O volante tá no chão aqui, com os parafusinhos dele no chão. O motor de lado, tá? É porque aqui não tem. Se eu botar de cabeça pra baixo, não vou ter como eu virar. E vai ficar. O pistão vai ficar topando lá na caixa lá. Se eu botar pra cima, eu teria que botar uma coisa pra escorar ele aqui bem alto. Eu não vou ter como agora. Então, como ele tá no chão aqui, escorado só no papelão, eu vou mostrar esse aqui que deu. Ele tá assim com o cara no chão, pra não ficar encostando na face do bloco no chão, né?